E aí pessoal? Comecei um pouquinho mais cedo aqui nossa live para a gente aguardar o pessoal que vai entrar aí, ok? Todo mundo me ouvindo bem? Comenta aí, bota aí nos comentários se vocês estão me ouvindo. Quem tiver online já. Quem está online já dá um oi aí nos comentários para eu saber que vocês estão aí. Todo mundo aí? Todo mundo aí? Samuel tá aí, Samuel. Samuel tá aí, Alívia tá aí. Gabriel, cadê o Gabriel? Oi. Boa. Gabriel tá aí. Pode falar no Discord, pessoal, não tem problema. O Gabriel tá aí, ó. O Gabriel já deu um oi para gente. Vamos esperar o pessoal entrar. O pessoal entrou, já dá um oi aí no no, no, no chat para gente saber que vocês estão com a gente aqui, ok? Olha o Samuel, olha, que lindão. O cientista louco. Cadê a Lívia? Lívia, vem aqui. Aí, a Lívia que bonitinha, que fofinha. E o, oh, olha o Gabriel, olha. Gabriel é oh, o Steve. Steve é Troca de, troca de, de, de skin Pra não confundir a gente. Isso aí pessoal, vai dando um oi no chat aí pessoal para a gente saber que vocês estão tão online com a gente. Daqui a pouquinho a gente começa, mais cinco minutinhos a gente já está começando. Isso aí, deixa eu tirar da visão de terceira pessoa aqui. Senão eu não enxergo nada. Aí, nossa vila pessoal. Aqui nossa vila, o Gabriel já saiu cavalgando, cavalgando. Tem um sino. Vai começar a aula, pessoal. Todo mundo para aula? Bora. Bora para a aula. Oi. Tudo bem, Eugênia Leite? Prazer em tê-la aqui com a gente. Eugênia é a mamãe. Vai dando um oi aí, pessoal. Oi, Cecília, tudo bem? Boa. Tudo bem, Cecília? Fica ligadinha aí na aula, tá? Pessoal, tem um delayzinho, tá bom? da transmissão, então pode ser que eu demore um pouquinho para ler o comentário de vocês, tá? Mas não liga não, não é porque eu não vi não, é porque realmente demora um pouquinho. Vamos dar mais um tempinho para ver para o pessoal entrar aí. Está quase na hora. Enquanto isso, a gente vai olhando o nosso mundo aqui. Deixa eu subir um pouco mais aqui. Olha que mundo lindo. Bioma maravilhoso, olha que legal. Muito bom. Oi Samuel, tudo bem? Tá bom. Ai meu Deus. Oi Lívia, você pode fazer o quê? Espera que daqui a pouquinho a gente vai construir. E tá escurecendo. Pera aí, deixa eu deixar de dia. Vou deixar de dia pra gente pra ficar mais, mais claro pra gente, tá? Mandei. Pronto. Golem volta, Golem. Não espanta o golem não, Lívia. Você tá com Minecraft Education aí, Cecília? Responde aqui no chat para mim. Bora pessoal, enquanto a... enquanto não entra todo mundo, vamos dar uma olhada aqui que a gente tem aqui embaixo do nosso da nossa vila. Hum. Oi meu amor. Pode tentar filha. O que você vai dar para ele? Peixe? Tenta domesticar ele então. Daqui a pouco começa a nossa aula. Mais uns minutinhos a gente já começa. Ei Felipe! Felipe chegou? Responde aí no chat Felipe. Ó, tem a Cecília, tem o Felipe. Vamos mutar, vamos mutar aqui. Pronto, já mutei. Bora lá. Pessoal, só para quem está entrando agora, para entender, não dá para quem tá fora da nossa rede aqui do, do, do Open Source Lab entrar com a gente no mundo, porque a gente tem que estar tá na mesma rede, ok? Então e a gente não tá na mesma rede. Vocês estão na casa de vocês e eu tô no Open Source Lab. Então eu não, a gente não consegue entrar no mesmo mundo, tá bom? Para as próximas lives, a gente vai dar um jeito de criar um mundo, um servidor só nosso da Open Source Lab para todo mundo entrar junto. Tá bom? Quem, quem tiver o Minecraft Education já vai abrindo aí. Oi! Quem que é o Erux? Sir Erux, quem é? Digita seu nome aí. Bora lá, pessoal. Mais um minutinho a gente vai começar a nossa aula, hein? Todo mundo prestando atenção. Dá um tempinho aí para o pessoal abrir os seus. Ô Arthur. Tudo bom, cara? Beleza? Você fica usando os Nick, cara, no no, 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 no YouTube. Eu não sei quem é que é você, cara. Tudo bem aí, tá? Conseguiu abrir o Minecraft Education, aí, Arthur? Beleza, cara. Bora lá. Deixa eu parar aqui, senão vocês vão ficar com tontura de tanto que eu rodo. Eu tô acostumado a jogar PUBG, aí eu não posso parar, entendeu? Aí eu fico rodando assim, ó, ó. Eu tenho que ficar assim, ó. E abaixa e pula. Assim, ó, tem tem que ficar muito muito doidão, correndo demais, abaixando e levantando toda hora para não tomar tiro, entendeu? Aí eu quero ficar assim no Minecraft também. E aí dá tontura na né, gente. Não tem problema, Felipe. Veja aí pelo, acompanha com a gente, vai ficar gravado, tá bom? A live vai ficar gravada. Não tem problema que você está vendo no celular. A live vai ficar gravada. Aí depois você faz lá no seu computador, lá no Minecraft Education, tá bom? Aí você replica lá, você assiste de novo e aí você faz lá no seu computador, beleza? Isso aí, gente. Bora lá, a gente podia fazer uma live no Minecraft normal qualquer dia, né? Pra todo mundo entrar no mesmo mundo. Bora lá então. Quem que tá no mundo aqui comigo? O Gabriel, a Lívia e o Samuel. Pessoal, vocês que estão no mundo aqui comigo, peguem um, um, um espaço livre para vocês. Não fiquem muito perto um do outro, tá? Pra gente começar a construção. Quem que. O que, que é esse daqui? Ah, é o Gabriel. Cadê o Samuel e a Lívia? Peguem um espacinho para vocês, Samuel e Lívia. Vocês estão me ouvindo? Quem que é o Zani Pimenta Doce? É o Gustavo? Escreve seu nome aí, Zani Pimenta Doce, aí no, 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 no chat. Não, o, o Arthur, vai ser mundo de. mundo no criativo por enquanto, tá, cara? Pra gente poder voar, pra gente poder ter espaço para construir o que a gente vai fazer, tá bom? Por enquanto, vai ser no criativo. E no sobrevivência, cara, eu não sou muito bom, não. Eu tenho medo de morrer também, cara. Então, a gente vai fazer no criativo por enquanto, tá bom? Bora lá, pessoal. Quem estiver assistindo aí a live, comenta seu nome aí no, no, no chat. Coloca seu nome aí no chat para eu saber que vocês estão aí para eu te dar um salve. Tá bom? Quem não tiver com o Minecraft Education aberto, pode. depois. Essa live vai ficar gravada. Tá bom? Deixa eu só mutar o Gabriel aqui que eu acho que tá dando. tá dando eco. Vou mutar aqui você rapidinho. Aqui no meu Discord. E aí vai ficar gravado, tá, pessoal? Então não tem, não tem problema, tá bom? Vai ficar gravado aí para vocês poderem assistir e fazer depois. Samuel, pare de me bater, Samuel. Tá doido, cara? Beleza. Então cada um pega um espaço aí. Vamos lá, pessoal. Ó um negócio muito legal que tem no, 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 no Minecraft Education tá é o construtor de códigos ok o que é o construtor de código a gente vai poder alterar o nosso mundo aqui dentro do Minecraft quem já viu as minhas aulas anteriores lá no YouTube tá é, sabe que esse construtor de código dá para fazer um monte de coisa né então como que a gente vai fazer para usar o construtor de código tá o código builder a gente vai apertar a letra C vamos lá Pera aí, pessoal. Samuel, para de, me... para de me bater, Samuel. Por favor, Samuel. A gente tá no criativo, Samuel. Não adianta me bater, Samuel. <laughs> tá bom? Cara, começou a chover. Que legal, hein? Que bom. Cada um pega aí um espacinho para você. Tá me acompanhando, Gá? Beleza? Vou aí, Gá. Fica numa altura razoável aí. Para a gente poder começar a construir, depois a gente vai construir no chão, beleza? Vamos lá. Então vamos apertar a letra C e aí ele vai abrir aqui o nosso construtor, nosso criador de código, ok? Como que funciona esse criador de código? Tudo que a gente digitar aqui vai acontecer lá no nosso mundo do Minecraft, beleza? Então vocês têm dois, inicialmente vocês têm dois bloquinhos aí, ó. no iniciar que é quando executar o código e com o comando de chat run OK? Então a gente vai usar esse cara azul aqui. Esse iniciar aqui você pode arrastar ele para fora. Arrasta ele lá para fora que a gente não vai usar agora. Tá bom? Beleza! eu oh, ah, é Gustavo, cara! E aí, Gustavo, beleza? Depois eu te passo o link do vídeo que ensina a instalar o Minecraft Education, tá bom? E aí eu te passo também o usuário e a senha. Pessoal, lá na descrição do vídeo tem usuário e senha para vocês entrarem também no Minecraft Education, tá? A instalação você não paga nada, ele é gratuito. Mas você precisa ter uma conta é, no, na Microsoft Education. Então eu já deixei duas contas lá prontas com, com senha para vocês poderem entrar e jogar. É só instalar no PC de vocês e, e, e logar com a conta que eu deixei lá. Tem uma para as meninas e outra para os meninos tá bom funciona assim Arthur funciona do mesmo jeito o Arthur aqui tá perguntando se o Minecraft não no Minecraft que não é original Arthur não vai funcionar esse criador de código tá tem que ser no Minecraft Education Edition é uma educação específica... É, um... é uma versão específica é uma versão específica para para educação tá bom beleza então, vamos criar o nosso código. Eita, escureceu, cara. Espera aí, deixa, deixa eu fazer clarear aqui no nosso mundo. Vamos lá. Como que a gente faz isso? Ó, se você quer colocar um código, por exemplo, eu acho, no Minecraft normal também tem isso. Então, como que a gente pode criar, é, é, por exemplo, colocar para que você está durante a noite e você quer que fique dia? né? A gente faz assim, ó, barra, time, set day ou seja, vamos setar o tempo para um tempo que seja durante o dia olha lá, ó. vai, opa a Lívia estava na minha frente aqui, eu não consegui, eu acho que está escuro assim porque está chovendo, será que é isso? meu Deus calma aí, vamos apertar o T aqui de novo ah, eu errei aqui desculpa, é barra time set day Pronto, agora ficou durante o dia. Olha que chuva, legal. Vamos lá então. Bora lá. Então vamos lá, vamos apertar o C e a gente vai usar esse carinha azul aqui, tá? Então o que a gente vai fazer aqui dentro dele só vai ser executado quando a gente digitar essa palavra aqui no nosso chat, tá? O que, que a gente vai começar fazendo? Ó, vamos criar, vamos pegar aqui no botãozinho Blocos. Vocês conseguem ver aí? Conseguem ver aqui, ó? Blocos. Beleza? Deixa eu ver se vocês estão enxergando o meu mouse. Deixa eu só ver uma coisinha aqui rapidinho para mostrar o mouse para vocês. Beleza, tá? Capturando o cursor. Vamos lá então, ó. Vamos usar os blocos. Clica lá em Blocos. E vamos aqui, ó, preencher com. Clique e arrasta ele para dentro do azul. Estão vendo aí? Beleza? Arrastou? Ele vai encaixar dentro desse azul aqui, ó. Então, quando a gente digitar a palavra run lá no nosso chat, ele vai executar o que está aqui dentro, que é preencher com. E aí a gente pode escolher o bloco que a gente quer colocar lá no nosso mundo. Vamos escolher. Eu vou pegar aqui o tábuas de madeira. Você pode pegar aquele que você quiser, tá bom? vou pegar aqui ó, o tábuas de madeira, ok? Pega um bloco, não pega, não tenta não pegar água nem lava, porque senão não vai dar para a gente enxergar nem o ar, tá? Senão não vai dar para a gente enxergar o que a gente está fazendo. Pega, por exemplo, madeira, pode pegar lã, pode pegar bloco de grama. Tá bom? Mas tenta pegar um bloco que não seja aqueles blocos que se movem que é a água, a, a lava, o ar não vai nem aparecer, porque você criar um, um, um bloco de ar aqui não vai aparecer. Tá bom? Então eu vou deixar aqui no, na tábua, ok? E aí a gente vai começar mexendo nessa segunda linha aqui, ó, que é o até. Tá? Eu já vou explicar de cima para vocês, mas primeiro eu vou explicar essa daqui. OK? Então vamos colocar o número 10 aqui, ó, nesse primeiro número, clica lá e coloca o número 10. Esse do meio aqui, ó, pode deixar zero por enquanto. E nesse último aqui a gente coloca o 10 também. Beleza? Fizeram? Colocaram aí? Ah, legal. O Felipe, é... Na, na agora nesse mundo nosso aqui você não vai conseguir entrar tá bom a gente é, você tem que criar um mundo seu por enquanto tá porque porque a gente não tá na mesma rede tá então você tá na sua casa e eu tô aqui no Open Source Lab então você não vai conseguir entrar nesse mundo aqui que a gente está crie um novo mundo aí para você tá bom é só criar um novo mundo igual o Minecraft normal beleza Ertur, é, eu tinha errado. Eu tinha digitado DET e não dei. Eu errei. Vamos lá, então. Beleza, pessoal? Colocou lá o número 10, número 10. Tá vendo o playzinho aqui, ó? Esse play verdinho, o nosso logo acho que tá em cima. Tá vendo aqui o play aqui no canto inferior? Canto inferior, que é aqui embaixo. Direito, desse lado aqui, ó. Ó, inferior direito. Tem o um playzinho. Clica no play lá. Clicaram no play. Beleza? Deixa eu ir um pouquinho mais longe aqui. Beleza? Então, quando a gente digitar aquela, pra, aquela palavrinha run, tá? Que é como se fosse o executar né? lá no nosso chat, ele vai fazer alguma coisa. Vamos ver o que, que ele vai fazer? Aperta o T para abrir o chat. Clica lá e digita run e dá um enter. Ah, olha aqui. que é isso aqui? Olha a plataforma que ele criou tá vendo Bora contar aqui ó quantos blocos tem 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 10 blocos olha lá perto ser de novo o que que a gente tinha pedido para ele tá para ele preencher com esse bloco eu pedi o um bloco de madeira né de 10 por 10 então a gente já entendeu tá que esse primeiro 10 aqui é a largura e esse segundo 10 aqui é o comprimento, tá? Então a gente pediu para ele criar uma plataforma de 10 por 10. Ele preencheu com blocos 10 por 10. Criamos o quê? Um quadrado de 10 por 10. Olha aí o quadrado. Estão vendo? A gente criou um quadrado, deixa eu descer aqui para vocês verem, de 10 por 10. Beleza? Tudo bem? Conseguiu gar fazer? Foi? Beleza. Todo mundo conseguiu aí, pessoal? Quem tá aí com a Quem tá com Minecraft Education aberto? Lívia, Samuel conseguiram fazer? Deixa eu abrir o Discord de vocês aqui para vocês falarem comigo. Espera aí que eu vou abrir o Discord. Gabriel conseguiu fazer? Conseguiu? Vamos ver a do Gabriel como ficou. Ó. Olha lá, igualzinho, ó, só que com outro material, tá vendo? Ó, Mesma coisa. Ó. 10 por 10, tá vendo? Então a gente sabe que o primeiro número é a largura e o segundo número é o comprimento. Então a gente criou um quadrado. Vamos fazer um retângulo agora? Como que a gente faria um retângulo? Tá? Bora lá fazer. Eu vou falar um pouco mais baixo, porque eu estou dando eco aqui no microfone do Gabriel que está aqui comigo. Gabriel é nosso estagiário, gente. Gabriel está aprendendo muito, né, Gá? Já sabe editar vídeo, ele trabalha aqui com a gente, ajuda a gente pra caramba. E ele trabalha aqui na Open Source Lab com a gente. Ele é o nosso estagiário. O, Gabriel tá, o Samuel tá aprontando ali. Ó. Não sei o que ele está fazendo. A Lívia está tentando domesticar os gatos. Tudo bem, deixa eles. Vamos lá, vamos criar outro então agora. Ó. Vamos alterar um pouquinho aqui. Ó. Vamos colocar o número. Vamos colocar 5. Então a gente sabe que esse primeiro aqui é largura e o último é o comprimento. Vamos colocar 5 aqui para ver como que fica. Eu acho que vai fazer um retângulo. E vocês? O que vocês acham? Eu acho que vai ser um retângulo. Aperto T, digita Run e dá um Enter. Olha aí. Olha o nosso retângulo. Tá vendo? Com 5 por 10, ó. Aqui tem 10, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. E aqui? 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4, 5. Certo? Beleza? Vamos fazer alguma coisa um pouco mais difícil agora? Bora fazer um negócio mais difícil? Lívia, Samuel, vocês estão me escutando? Eu abri o Discord de vocês, desmuta aí pra gente conversar. Gabriel tá me escutando, né, Gá? Ah, você vai sumonar os bichos aí? Eu. Tá bom. Cadê sua plataforma? Ah, tá. Tô vendo. Já vi. Eu vou fazendo a aula então aqui você vai sumonando os bichos aí, tá bom? Bora lá então, pessoal. Vamos pro próximo então. Vamos fazer uma coisa um pouco mais difícil? Então a gente já fez o quê? Um quadrado e um retângulo, tá? Então aperta o C lá de novo e vamos preencher esse cara aqui, ó. Esse do meio aqui, tá vendo? Esse zerinho aqui, ó. Vamos colocar 10, 10 e 10. Tudo 10, ó. Nos três. E aperta o play lá. E aperta o play. Beleza? Apertou o play. 10, 10 e 10. Vamos. Aperta o T. E digita o run. Ô, oh, louco! Caraca, velho! Olha lá! Olha isso! Como que é o nome dessa. Dessa estrutura. Como que é o nome desse, desse prisma, dessa forma? Garanto que todo mundo já sabe, né? É o cubo, né? É um cubo de 10 por 10 por 10. Beleza? Olha lá, criamos um cubo. Se você for analisar, ó, se você for. Ó, vamos dar uma olhada dentro dele. Olha, ele é cheinho, tá vendo? Ó, ó ele não é oco, né? Puxa, e se a gente usasse esse comando? Se a gente quisesse usar esse comando para a gente criar, por exemplo, uma casa ou um prédio? Ó, eu vou lá do outro lado, ó. Pessoal, me segue aqui, ó. Eu vou mutar o pessoal de novo aqui porque eu vou falar bastante agora. aí, Samuel, você já fala? Já escureceu de novo? cara, Caramba, cara. Tá me vendo, Gabriel? Você tá me vendo onde eu tô? Ó, peraí. Deixa eu ir te buscar aí. Deixa o Samuel e a Lívia sumolando os bichos deles aí. Ó, tô aqui em cima, tá me vendo aqui? Uhum. Chega aí. Vamos para lá. Vamos, vamos achar um lugar aqui, pessoal, bem um pouco mais vazio, que não tenha muita árvore. Aqui tá bom, ó. Deixa eu cair aqui. Boa. Ó. Então aqui, o que, que a gente vai fazer agora? Vamos tentar construir, por exemplo, uma casa. Tá? Como que a gente pode fazer isso? Né? Construir uma casa assim, deixar o mais fácil possível, só faltando porta e janela para a gente colocar. Eu acho que dá para fazer aqui pelo código, quer ver? Ó. Se a gente trocar esse cara aqui, ó, o substituir, tá vendo aqui, pelo oco, oco. O que, que é oco? É uma coisa que não tem preenchimento. tá Vamos tentar fazer. Ó. Troca lá, dá o play, aperta o T para abrir o chat e digita o run. Meu Deus, cadê eu? Isso aí, aí. Ó, construiu aquele cubo que a gente tinha feito anteriormente. Só que agora ele é oco. Olha que legal. Hum? Estão vendo? Legal, né? Ó, aí dá pra abrir e colocar a janela. Dá pra colocar o vidro aqui, ó e dá para fazer uma casa aqui dentro, tá vendo? Olha que interessante. Viram? Vamos tentar fazer uma coisa um pouco maior? Eu vou trocar agora, ó. Agora eu vou fazer um prédio. Como que eu posso fazer isso, ó? Eu vou trocar porque eu vou, meu prédio não vai ser feito de madeira, né, cara? Pedregulho, meu pedro vai... meu prédio vai ser feito de pedregulho. Vamos colocar, ó. então a gente descobriu o que? Que esse primeiro número é a largura. Que esse último número é o comprimento. 10 por 10. E esse cara aqui do meio é a altura. Beleza? Então, como que a gente, o que a gente vai fazer agora para construir um prédio? Eu vou deixar 10 por 10, largura 10, comprimento 10. E vou colocar 50 nesse cara aqui de altura. Vamos ver o que vai acontecer? Será que vai bugar meu jogo? Eu tô achando que vai bugar meu jogo, cara. Que é muita coisa. Digita run lá no no chat. Jesus. Olha o do Gabriel. Olha o meu. Olha lá. 50, cara, 50 blocos de altura. Oi Lívia. Oi Lívia. Olha o do Gabriel que show. Olha que legal, cara. Como que chama esse bloco, Gabriel? Você lembra? É luminosa. Pedra luminosa. Pedra Muito bem. Olha que show, cara. Ele fez uma lanterna gigante. Um abajur gigante. Estão vendo? Olha que legal, pessoal. E se você abrir aqui, ó, o meu, acho que tava no oco. Ó. Ai! Ai, ainda bem que eu tô no criativo. Então dá para você criar várias formas da maneira que você quiser, tá? Ó, vamos tentar uma outra coisa, vamos tentar colocar mais um mais um comando dentro daquele do run lá. Ó, aperto o C lá, vamos colocar também, ó. Vamos abrir aqui de novo os blocos. E aí a gente vai colocar o seguinte, ó, preencher com, outro preencher com, tá? E vamos trocar esse bloco aqui, ó um bloco de vidro tá, e aqui a gente vai colocar é, vamos colocar 10 por 10 por 10 então eu coloquei o que, ó ele vai fazer primeiro, ó, quando eu digitar a palavra run, o que, que ele vai fazer ele vai criar para mim, peraí pessoal, deixa eu trocar aqui de janela, que eu tô na janela errada Oi Arthur Arthur, a gente. Da onde você é, Arthur? A gente é de Boituva, cara. É do lado de Sorocaba. Você é da onde, Arthur? Hum? Escreve aí pra gente. Ó, o Felipe eu sei que é de Boituva também. Cecília, você é da onde, Cecília? Escreve pra gente, Cecília. O Gustavo também é de Boituva, né, Gu? O Gu, eu conheço. O Felipe também, Felipe eu já conheço também. A gente fica no interior de São Paulo, o Arthur. Você fica onde, cara? Escreve aí pra gente a sua cidade. Quem está assistindo aí, coloca aí. Escreve no chat aí para gente da onde você está assistindo, onde você mora. Tá? Não é para colocar endereço não, porque é perigoso ficar colocando endereço na internet. Tá bom? Vamos lá então. Ó, então, ó, o que, que eu vou fazer? Ó, quando eu digitar a palavra run, tá, ele vai criar esse cara aqui com. Vou, deixa eu diminuir um pouco aqui, senão vai bugar minha máquina. Não vai aguentar. Ó, com 10 de largura. Ah, eu quero fazer um negócio retangular agora. Ó, 10 de largura, 30 de altura, 5 de comprimento. Ok? E depois, logo na sequência, ele já vai criar o. Ele vai colocar os, o, o vidro, tá? Com 10 por 10 de altura por 5 de comprimento, tá bom? Então você pode combinar vários blocos aqui para você poder fazer a sua construção, tá? Vamos clicar no play aqui. Deixa eu deixar durante o dia que já está escuro. Está escuro, cadê o chat? Time set day. Beleza, ficou durante o dia agora. Vamos ver o que que a gente vai aprontar aqui agora. Eu vou vir aqui, ó. Tem um lugar livre aqui pra gente fazer. Bora lá, vamos vamos fazer então T De... Opa. Run. Uh. Uh. Tô preso. Olha que legal, galera. Olha que da hora isso. Olha que show de prédio que eu acabei de construir. Muito show, né? Muito legal. Tá vendo? E aí você pode inventar as suas formas da maneira que você quiser. Ó, isso daqui, ó. Ó. Vidro até lá no final, ó. Se eu quisesse que ele fosse oco, era só trocar lá, ó. Ó, tá como substituir, tá vendo? Eu posso colocar como oco. E dá o play. Aí eu venho aqui num lugarzinho aqui. Deixa eu afastar um pouquinho aqui. E aí a gente faz a mesma coisa. Ram opa! Ó, agora ficou legal, hein? Aí, olha aí meu prédio. Ó, vou dar uma limpada aqui, ó. Olha que da hora tá vendo então se você quer construir uma fortaleza se você quer construir um castelo se você quer construir uma cidade inteira tá você pode usar esses comandos para construir a sua cidade você pode construir casas você pode construir prédios você pode construir o que você quiser certo Lívia olha aqui para mim Lívia dá um joinha assim balança a cabecinha certo Lívia ela quer me bater oh meu Deus minha própria filha quer me bater Beleza, pessoal. Entender essa parte? Agora vamos ver a linha. Olha que show! Olha que da hora! Esse do Gabriel, olha que da hora! Que estrutura legal, cara. Ó, já tá se formando uma cidade aqui, gente. Tá parecendo São Paulo já. Ah, a Cecília tá em casa. Ó, ela é de Boituva também. Legal. Fala aí Arthur, de qual cidade você é, Arthur? Bora lá então. Ó, então vamos ver aquela outra linha. O que, que é aquela outra linha? Será? Vamos ver. Aperto C lá. Ó, e o que, que será que é essa linha de cima aqui, ó? O que que é essa linha de cima aqui? Essa linha de cima, ela é a posição dos blocos, tá? Então, por exemplo, se eu fizer isso daqui, ó Colocar o número 10 aqui na, No bloco de pedra Tá? Eu vou fazer o seguinte, ó Deixa eu, eu vou criar aqui no ar mesmo, tá? Ah não, vou criar ali, ó Ali tá legal, ó Aqui tem espaço ainda Só tem uma vaca ali Eu vou criar aqui pra vocês verem, ó Ó oh! Então ele muda o que? Ele muda a posição de onde ele vai criar para você esses blocos. Tá vendo? Se eu fizer isso daqui, ó, vamos criar aqui. Ó, vou colocar um pouco mais aqui. Ó, 20. E 20. Só para vocês entenderem, tá bom? Aqui também, ó. 20. E 20. Deixa eu tirar isso daqui por enquanto, só para a gente poder entender como que funciona. tá? Então aqui. A parte de cima é o posicionamento dos blocos, tá? Esse primeiro número é para um lado, para a esquerda. Esse último número é para a direita. E esse daqui, esse do meio, é a altura, tá bom? Então é como se fosse o de baixo: largura, comprimento e altura, tá bom? Sempre do meio vai ser a altura. Vamos ver como que vai ficar. Aperto T lá e digita Run. Cadê? Ali. Olha lá onde foi criado. Tá vendo? Então ele criou a 20 blocos de distância da esquerda e da direita. E com 10 blocos de altura. A partir de mim. Não é do chão. Tá bom? É sempre a partir do seu personagem, aí do seu avatar. aonde Depende aonde de vai estar o seu avatar. Beleza? Entenderam? Deixa eu descer lá. E aí pessoal, o que, que vocês acharam dessas funções aí do Minecraft Education? Dá para você montar uma cidade completa, cara. É muito legal, né? Olha aí que a nossa cidade tá ficando legal já, hein. Nossa cidade tá... Oi Lívia, que isso? A Lívia é o The Flash. Alívia é o The Flash. Beleza, pessoal? Entenderam como que a gente faz? Ó, vou tentar fazer um negócio, ó. Olha lá onde tá o negócio do Gabriel. Vou subir aqui. Deixa eu pegar um lugar bom aqui. Aqui, ó. Bem aqui, ó. E agora eu vou fazer o seguinte, eu vou colocar. Por que, que eu falei para vocês aquela hora para não escolher o bloco de água ou de lava? Por causa disso, ó, quer ver? Deixa eu tirar aqui. Vou deixar tudo zero. Tudo zerado para ele criar pertinho de mim. E aqui eu vou colocar 10 por 10. E vou deixar 30 aqui. Ele vai criar para gente. Não vai ser um cubo, mas vai ser um prisma de água. Quer ver o que vai acontecer? É bem legal. Run. A água aqui, ó. Olha. olha lá. Ele criou aqueles primeiros blocos lá de água e agora a água tá descendo. Olha que da hora. Olha que cachoeira gigante. Tá vendo? Será que ela chega até aqui embaixo? Eu acho que chega. Vamos subir. Vou entrar na água, hein. Tá descendo, a água continua descendo, ó. Olha, a água é oca, cara. Eu deixei oco. A água ficou oca. Que doideira. Que doideira. Vamos preencher isso daqui? Para a gente poder colocar uns peixes aqui dentro? Como que a gente faz isso? Ai, Lívia. A Lívia quer me bater, gente. A é todo custo. Vamos lá. Aperto C. Vamos colocar, preencher. Substituir. Tá? E dar o play. Aí você vem. ram. E aí ele vai preencher. Ó. Agora preencheu com água, tá vendo? Agora tá preenchendo. Ó. Olha que doido! A minha cachoeira do ar. Tá chovendo, gente. Vamos fazer o seguinte, ó. Vamos sumonar uns. Como diz o Samuel, vamos sumonar uns animais aqui. Como que a gente faz isso? Como a gente spawna alguns animais aqui pra gente? A gente faz assim, ó. Aperto C, tira esse daqui dos blocos agora. Ó. Tira ele lá do azulzinho. Tá? Ah, essa, esse Run aqui, ó, essa palavra vocês podem alterar, tá bom? Ó, eu vou trocar essa palavra para peixe, tá? Aí quando eu digitar peixe lá é o que vai acontecer alguma coisa no nosso mundo, ó. Então quando clica aqui em criaturas, para quem não conhece, eu acho que o Felipe já conhece, né, Felipe? Ó clica aqui em criaturas ó gerar animal tá vendo e coloca lá dentro ó. e aí eu vou escolher um animal aqui vamos ver um papagaio Dolphin que é o golfinho né então quando eu digitar peixe ele tem que gerar um animal para mim ok então ó aperto t peixe olá cara Olha aqui o nosso golfinho entra na água golfinho você vai ficar aí em cima cara entrou beleza olha lá o nosso golfinho que legal então pessoal vocês podem aproveitar esse recurso para criar mundos incríveis ok para criar os mundos da forma que vocês quiserem tá bom e aí gostaram coloca aí no, nos comentários vocês aí no chat se vocês gostaram pessoal Curtiram? Quem não ficou aí, quem não tava aí com o Minecraft Education aberto, tá? Aí na descrição do vídeo tem o link para você instalar o Minecraft o Minecraft Education. E tem também. Olha que legal, cara. E tem também o login para você poder fazer o login lá com, com o Steve.OpenSourceLab e a ou a Alex Lab Ok? Para vocês poderem brincar bastante aí criar vários mundos aí no Minecraft Education. Beleza, pessoal? Quem gostou, deixa o like aí pra gente. Ativa o sininho para acompanhar aí para não perder as próximas aulas. Ok? Beleza? Vou me despedir do pessoal que está aqui comigo no mundo. Então. Deixa eu achar eles aqui. Oi, Lívia. tá me ouvindo? Oi, Samuel, estão me ouvindo? Desmuta o Discord aí pra gente falar tchau pro pessoal. Gabriel, você tá me ouvindo, né, Gabriel? Boa. Olha que da hora, pessoal. Tá lagando aqui, tá lagando. Tá lagando aí, Samuel? Não pode, cara. Você vai. Você <laughs> vai. Você vai bugar a sua máquina, cara. Ah, pessoal, não, tente não colocar mil ovelhas ou mil patos ou mil blocos, tá? Porque você pode bugar a sua máquina, tá? Eu já vou te ajudar, filho. Aguenta aí, cara. Pessoal, até a próxima, então. Espero que vocês tenham gostado, tá? Não esquece de acionar aí, clicar aí no sininho. Deixa o seu like pra gente compartilha com seus amigos aí esse vídeo tá para que eles também possam aprender a usar o Minecraft education e também possam participar com vocês aí na criação desses mundos muito loucos aí que a gente está criando beleza pessoal por hoje é só até a próxima e fui tchau